Mais de 1.500 professores da rede pública do Amazonas vão fazer cursos de formação continuada financiados pelo BNDES. A capacitação será pela internet e o banco vai investir na instalação de energia solar e conectividade nas escolas. O projeto de formação continuada para professores da rede municipal de ensino custa cerca de 11 milhões de reais para implementar. O BNDES aprovou um financiamento não reembolsável de 5 milhões e meio, ou seja, 50% do valor. E o restante dos recursos virão de parceiros. Nós estamos priorizando projetos que procurem melhorar então, a educação básica nos estados da região norte. E esse projeto é um desses exemplos. A iniciativa é da Fundação Amazônia Sustentável e os recursos vão servir para a instalação de placas de energia solar e de infraestrutura para acesso à internet em escolas públicas de 11 cidades do Amazonas. Como tem um prazo para ser implementada essa questão do novo ensino médio, o que nós estamos querendo é contribuir para que a gente desenvolva um modelo que possa ser reaplicado no estado como um todo. O treinamento será intensivo, com um total de 160 horas para mais de 1.500 professores. Livros e cartilhas terão temas multidisciplinares, como história, artes e agroecologia, tudo no contexto amazônico. Uma metodologia que já foi aprovada pela comunidade. Uma capacitação, uma formação na área que a gente atua, que a gente sabe na prática, seria necessário. Isso geraria oportunidade de emprego, isso traria geração de renda para a comunidade e seria eficaz.